Gente, o uso do material do IPI, material de segurança, é bem importante. E às vezes, quando a gente deixa de usar o IPI, a gente pode queimar as vistas aqui, né? A luva queima as mãos. Isso aqui é fogo, gente. Isso aqui, o toque com o eletrodo daqui, a peça ela dá 3.000 graus de temperatura na hora de derreter. Entendeu? Então isso aqui, ó, cada vez que o elemento derrete aqui, para derreter isso aqui, fica, esse ponto aqui fica em torno de 3.000, 3.800 graus, porque chega a ponto de fusão do ferro, é o ponto de fusão do ferro. Certo? Então é meio complicado você estar fazendo isso aqui manuseando sem estar com a luva, que fica bastante quente. Ele vai esfriando, ele vai caindo a temperatura, mas demora. Entendeu? Demora. A gente vai estar soldando, né? Eu já separei aqui uns ganchinhos aqui, ó. Por exemplo, isso aqui, ó. Isso aqui é um pedaço de corrente pequeno, né? Isso aqui é um grampo de cerca. Um grampinho de cerca é usado para travar arame de cerca. Eu vou colocando aqui, ó. Certo? Pessoal, eu não ensino solda, tá? Apesar que eu sei soldar, mas para artesanato, para você tá fazendo aqui seu trabalho de artesanato, a solda ela é meio complicada. Por quê? Você já precisa ter uma experiência. Porque tem hora que o bicho pega aqui, tá? Aí é preciso ter uma certa experiência para você tá fazendo ponto. Pense você que você vai sair, vai pegar o eletrodo, vai comprar a máquina de solda e já vai sair pegar um pedaço de ferro e começar soldando. Você vai, mas ó, você vai queimar muitas vistas, tá? Porque você não vai ter o controle da mão para estar fazendo essa solda perfeita. Então, o primeiro ponto é muito difícil. Aí você tem que ter muito cuidado. Eu não vou dizer você não. Você vai queimar essas vistas? Vai. Não é mentira. Você vai queimar. Mas o que você tem que ter cuidado, na hora que você pontear aqui, que botar o eletrodo aqui, ó. Já tô ensinando, né? Falei que não ia. Você precisa, eu fecho o olho, ó. Se eu tiver sem a máscara, porque a máscara não dá pra ver. Ó. Às vezes, o eletrodo ele dá um... Ó, agarrou. Agarrou. Certo? E quando garra, é aí que você queima as vistas. Certo? É aí que o bicho pega. É, o bicho pega. É. Agora tem que limpar o eletrodo pra poder tá fazendo essa solda. Tá dando baixa aterramento aqui, eu tenho que botar um peso. Às vezes a peça, ela, como ela tá móvel aqui, sou obrigado a colocar um peso para melhorar o aterramento. Entendeu? Por isso que eu falo. Você precisa de ter, ó. Pulou na minha luva. Esquentou. Tem que balançar a mão assim pra esfriar, porque senão a gente não dá tempo nem tirar a luva. Ó, tostou aqui, mas fazer o quê? Vamos lá. Essa corrente aqui nessa peça, tô colocando porque antigamente o sistema de direção era isso aqui, ó, ó.
O cara puxava lá, não tinha nem volante, era duas alavancas que tinha. Aí ele puxava para fazer esse movimento, direita, esquerda, entendeu? Para ela estar movimentando. Vamos continuar soldando. Vou soldar aqui. Porque, na verdade, isso aqui é uma forma de... Vou botar aqui. Nessa posição, tá bom. Meio complicadinho, mas é bom você pegar sempre um negócio pra te auxiliar. Ah, é fácil. É. Se você já tem uma experiência com oficina, fica mais fácil. Mas o propósito aqui é você pegar a peça, certo? E tá modificando ela, tá? Tá transformando ela numa peça de artesanato. A proposta é essa aqui. A proposta é você estar conseguindo juntar as peças, juntar uma na outra, para você fazer um artesanato legal. Um artesanato legal, bacana. Gostou? Que é aí que você consegue, né? É que você consegue. Vou dar esse ponto aqui. Fazer a peça ficar legal. Você tá entendendo? Tem certos pontos que a gente vai dar aqui que é complicado. Olha esse mesmo aqui, ó, complicado. Thank you.
meus amigos. Tudo bom? Luiz Freire Arts. Para quem não me conhece, sou conhecido na estrada também como Luiz Pintor. Eu, há muito tempo, eu estava trabalhando no transporte. Aliás, ainda trabalho no transporte, né? De vez em quando faço umas viagens por aí afora, pelo esse Brasilzão nosso. Em virtude de alguns problemas que nós estamos atravessando ainda, eu resolvi também, que é uma coisa que eu gosto, fazer um pouco de artesanato. E esses artesanato, ele me traz assim uma satisfação. Igual esse trabalho que eu terminei agora, que é uma locomotiva, uma réplica de uma locomotiva a vapor. Eu venho fazer, assim, trabalhar em cima dessas peças, eu consigo. Minha mente consegue ficar melhor um pouco, né? Distrair um pouco. Por causa das preocupações, essas coisas todas que a gente vai passando no dia a dia. E eu tô aqui nesse canal fazendo esses vídeos porque eu gosto. Eu acho que você merece. Você que tem me acompanhado, você que assiste, você que gosta também do que eu faço, gosta de mim. Eu sou uma pessoa simples. Tudo que eu faço aqui eu procuro fazer de uma forma que agrade a todo mundo. Aqui eu estou do lado de uma igreja, a igreja que a gente faz parte, a gente congrega. E a gente faz parte também de um grupo que procura ajudar as pessoas. Não ajudar as pessoas de forma financeira, onde a maioria das pessoas hoje em dia estão precisando. Mas a gente procura ajudar também com uma forma, um apoio psicológico, um apoio espiritual, uma palavra amiga. Um bate-papo legal para poder, quando a pessoa está com algum problema, atravessando com um problema difícil. E quero dizer para vocês que Deus é em primeiro lugar, acima de tudo. Se você às vezes tem passado por dificuldades, pensado em fazer alguma coisa, está pensando em tomar a decisão, antes de você tomar essa decisão, procure e recorra a Deus. Faça uma oração. Se possível for, também faça um jejum. Isso vai te ajudar muito. Procure ouvir bons conselhos. Os conselhos que você julgar que não vale a pena, você não guarda. Você procura ficar de uma forma bem fácil. Vem cá, Pepo. Chega aqui. Eu tenho meu cachorro aqui. Meu cachorro sempre participa dos meus vídeos. Vem cá, vem. Aqui. Fica legal. Vem cá. Então, é uma forma especial que você tem que fazer. E eu sempre estou participando com as pessoas de uma forma simples. Meus vídeos são simples, meu trabalho é simples. Eu tenho também aqui uma vida simples. Entendeu? É tudo de forma mais natural possível. Trabalho com as peças, entendeu? Trabalho com as peças aqui de sucata. Coisas que eu fui juntando com o meu trabalho, né? Então eu tenho um pequeno estoque de peças aqui. Esse aqui não é uma sucateira. É simplesmente uma oficina onde eu recorro os meus trabalhos. Ai, ai, ai. Carrega. Ele veio. Aí, ó. Esse aqui é amigo. Esse aqui eu posso falar que é amigo. Entendeu? Né, Pepão? Esse aqui é o Pepo. De vez em quando ele aparece aí nos meus vídeos. E ele tá sempre participando aqui. Esse aqui é meu amigo. Né, Pepão? Olha lá, olha pra câmera lá, ó. Olha pra câmera lá. Ô, dá um joinha. Dá um joinha lá pra todo mundo lá, vai. Isso. Então aí, pessoal, quem gosta aí dos meus vídeos, continua curtindo, continua compartilhando aí, entendeu? A gente consegue
fazer um trabalho mais bacana pra frente. Ok? Então vamos que vamos. Aí, Pepão, mais um trabalho concluído. Ó, gostou? Dá tchau pra galera, né? Dá tchau. Tchau, dá tchau. Tchau, amigo. Sim, ó. Tchau. Vou ensinar a dar tchau pra você, gente. Luiz Freire Artes, fazendo o melhor pra fazer mais amigos. É isso aí. Um abraço, galera. Tudo de bom. Fui.